Nesse sábado, Fazendo Barulho tá muito especial, a gente vai falar sobre radicalidade evangélica. O nosso tema é Evangelho Raiz. E nós vamos receber o Lucas Moura, a Germana Osterno e a Natália Glícia, que vão mostrar pra gente como vale a pena abraçar o Evangelho nos dias de hoje com coragem e amor. Vamos ter também a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente espera por você às 23 horas aqui na Rede Shalom de Rádio.